ataque. São três jogadores, quatro do Grêmio contra três do CSA. Bola para o Tardelli. Tardelli contra o Luciano Castan. Na moral, Luciano Castan tirou a bola. Ederson recebe na frente, vai para cima, tenta entrar na área. Vai com muita força física para disputar a bola. Vem Corinthians, mete na frente para o Matheus Vital. Chegou Castan. Manuel. Castan, na classe, com categoria, com calma. Fluminense fazendo 1-0 para cima do Grêmio. Aqui vem o Peixe, lançamento para a direita, para Sacha, rolou para trás, chega para cortar Castan. Bateu na bola Carlinhos, Naldo de letra, bonito lance ali do Luciano Castan. Levantamento do Cleison, tirou Castan. Dá para Arrascaeta, tá feita a tabela, recebe de volta o artilheiro do campeonato. Gabriel invadiu, trouxe para o pé direito para reclamar de pênalti. O árbitro manda ele se levantar e o jogo seguir. Completou o Darlan. Olha como desgarra o PP. Trombou ali com o Luciano Castan.